Ração líquida. 26 erros na ração líquida que pode impedir o enxame de crescer. Bom dia, meu amigo. Eu sou Marcelo Queiroz. Hoje vou estar fazendo uma revisão em uma colmeia e vou aproveitar para conversar com vocês um pouco sobre esses erros que a gente pode cometer na ração líquida e que pode impedir o enxame de crescer. Se você gostar do vídeo, curte. Não esquece de deixar dúvidas e sugestões aí nos comentários. Se esse tipo de conteúdo é interessante para você, considere se inscrever no canal e vamos lá! Esse é o enxame, que a gente vai revisar ele enquanto a gente conversa um pouco sobre os 26 erros na ração líquida que pode impedir o enxame de crescer. Assim, se você fizer, não tiver o cuidado de observar isso, assim, desse jeito, simplesmente não vai crescer ou ele vai crescer muito devagar. Então é importante a gente estar observando esses pontos que, se o apicultor não prestar atenção, não tiver o cuidado, vai sim ter problema no seu manejo, com as suas colmeias, na sua produção de mel. Bom, e o primeiro e o segundo erro diz respeito ao uso de alimentador, que aí o mesmo vale tanto para alimentador interno como alimentador externo. Sendo que no caso de uma alimentação externa, com garrafa, o cuidado tem que ser bem maior, tem que ser redobrado. E no caso seria usar esses alimentadores com vazamento ou mal projetado. Porque muitas vezes, gente, qualquer tipo de apicultor, desde o mais básico ao mais avançado, vez por outra ele adapta alguma coisa, ele mesmo faz algum tipo de equipamento, e com o alimentador isso não é diferente. E consequentemente, se ficar mal projetado ou com vazamento, o apicultor ele vai ter problema. Esse tipo de acontecimento pode favorecer pilhagem, ataques de inimigos naturais como formiga, arapuá. Então ele tem que estar muito atento em relação a isso. E já o terceiro ponto diz respeito também ao tipo de alimentador. No caso, o alimentador externo, feito com garrafa, e aí está relacionado no que diz respeito aos furos da tampa. Esses furos, gente, tem que ser pequenos. Eles não podem jorrar. Porque se o apicultor não tiver cuidado, fizer furos muito grandes, ele corre o risco de material vazar. E aí, né, a gente vai ter o mesmo problema, que seria o ataque de inimigos naturais, principalmente o arapuá e as formigas de um modo geral. Já o terceiro ponto diz respeito também à alimentação externa feita com garrafas, só que nesse caso, gente, é furos pequenos. O furo pequeno, ele também tem um problema, o apicultor tem que estar muito atento a isso. E que no caso, quando os furos são pequenos demais, o problema é que se o apicultor não fizer ali uma filtragem, coar a mistura, quando ele faz a alimentação líquida, ele também vai ter problema, porque esse material não vai sair na velocidade adequada. Então eu quero que você entenda aqui que a questão do furo da tampa, ela tem que ser na medida certa. Por isso que alimentar com garrafas, gente, é bem complicado. Não é todo mundo que acerta, e a maioria das pessoas, se não teve, ainda vai ter problema, mas eu acredito que a maioria sempre tem problema por conta disso. Então, muito cuidado. E aí, para ajudar vocês no que diz respeito a esses furos da forma correta, eu vou deixar aqui na descrição, em cima também, a notificação, para vocês dar uma olhadinha em um pequeno teste que eu fiz com diferentes tipos de garrafas e diferentes furos. É bem interessante e eu tenho certeza que vai lhe ajudar bastante na hora de você fazer a alimentação de suas abelhas com esse tipo de equipamento. Já o quinto e sexto diz respeito ao alimento em si. E aqui, gente, tem até uma dica bem importante, porque nem sempre, não necessariamente,
quando você faz uma alimentação líquida, ela funciona. E aí, no caso, esses dois erros é você fazer uma alimentação líquida com baixo valor energético ou uma alimentação líquida com baixo valor nutricional. Em ambos os casos, pode ser que você não consiga fazer com que a abelha rainha aumente a postura ou até mesmo as abelhas façam puxada da cera. E aí, nesse caso, uma coisa que ajuda bastante, principalmente se você não produz orgânico, é você usar alguns promotores. Existem vários no mercado, inclusive você pode fazer isso de forma natural e adicionar no xarope, né? E aqui no caso a moringa é excelente, eu já fiz alguns testes e funciona muito bem, mas tem alguns promotores que você pode enriquecer o xarope que você está utilizando. Já do que diz respeito a um baixo valor energético, é a concentração. No mínimo, se você quer que a rainha aumente postura e aumente e faça puxada de cera, você tem que trabalhar com a proporção de 1:1. Se possível, até concentrar mais ainda esse xarope. E aqui a dica importante. Deixe sempre um pouco de mel, alguns baldes de mel, dependendo aí da quantidade de enxames que você tem, dependendo aí de quantas alimentação você quer fazer para que elas puxem mais rápido cera, aumente a postura. Fazendo essas alimentações antes da safra, para os enxames crescerem, você sempre deixe alguns baldes de mel que vá atender essa demanda para você misturar ao xarope. As melhores misturas, gente, é quando você usa aí 1 litro de mel a cada 2 litros de xarope, ou até bem mais concentrado a cada litro de xarope, 0,5 litro de mel, e isso pode ter certeza ajuda bastante. Dependendo da forma como o apicultor faz os seus manejos das floradas, ele pode escolher a florada que o mel não é tão apreciável ou mesmo que corre o risco ali de ter alguma contaminação. Por exemplo, se você fez alimentação e tinha melgueiras ali com cera puxada e elas estocaram, uma opção é você, em vez de colocar ali afastado para elas limparem, é você centrifugar essas melgueiras antes e guardar, porque assim você vai ter esse tipo de material com maior valor nutricional para você utilizar e enriquecer o seu xarope, para não ser simplesmente água com açúcar, porque a partir do momento que você coloca mel ali, com certeza o valor energético ele é bem melhor, é bem mais alto e ainda tem ali um potencial nutricional bem maior, bem mais elevado. E aí, ainda sobre alimentação, um erro muito comum é quando você faz o manejo pré-safra ou quando você está alimentando um enxame por algum motivo, é você não fornecer ração proteica. A ração proteica, gente, basicamente vai servir para as abelhas alimentarem as crias. Claro que ela usa mel, mesmo o xarope que você fornece, ou que elas estejam encontrando em algum canto, também nessa mistura para fornecer para as crias, mas o principal é o pólen. E aí, quando a gente fornece uma ração, alguns cuidados também têm que ser tomados, têm que ser observados. E o primeiro dele é se está perto ou não das floradas, para não correr o risco de contaminação. E o outro é você utilizar diversas fontes de proteínas, de preferência aquelas que você sabe que as abelhas pegam. Então é muito importante você fornecer a ração proteica, porque senão os seus enxames não vai crescer em volumes de abelhas. O mais provável é que, se você estiver fornecendo xarope e já tivesse um certo volume de abelha, elas só estocam e não vão puxar cera, não vão aumentar tanto esse volume de abelha. E ainda ligado a esse ponto, tem a questão de mesmo você, que no caso seria o oitavo erro, mesmo você fornecer uma ração proteica de baixo valor nutricional. Por exemplo, eu costumo muitas vezes fornecer o farelo de milho, bem fininho mesmo, peneirado, mais fino que eu consigo, só ele. Só que isso tem baixo valor nutricional, mas para baratear a ração é válido. E eu faço isso, o que eu chamo de alimentação de salvação. Aquela alimentação que você faz para simplesmente manter os enxames, não para crescer. Quando você sabe que a coisa fica braba mesmo, e aí você tem que fazer esse tipo de alimentação. Eu faço dessa forma porque aqui o período de estiagem é muito longo. Não dá para deixar os enxames
por muito tempo sem alimento. E aí eu acabo utilizando desse jeito antes de eu iniciar o manejo pré-safra, que aí sim, né, você passa a utilizar uma ração proteica de maior qualidade, que não tenha um baixo valor nutricional. E aí depois eu posso até passar as rações, as receitas e até citar as melhores, porque isso também é muito importante se você quer ver o seu enxame crescer. Então, vai fornecer alimentação proteica para suas abelhas? De preferência, gente, o pólen, que você colete, forneça o pólen, o pó de pólen. Essa é a melhor ração. Mas na ausência, você pode utilizar aquelas rações que você sabe que as abelhas pegam, grãos que tenha alto valor proteico, nutricional, fazer uma bela de uma mistura é melhor do que não fornecer nada. Outra coisa muito importante, algumas regiões não precisa, você tem que avaliar. Aqui a gente tem que fazer porque os enxames ficam muito pequenos. Outra coisa, quando a gente tem sucessão de anos ruins, que é o meu caso aqui, também você acaba sendo obrigado a ter que fornecer. Mas se você pegar um ano muito bom, se você deixar ali pelo menos uma melgueira de mel, a cata, para elas passarem o período de escassez, você não precisa nem sequer estar fazendo manejo pré-safra, desde que você esteja observando que não vai faltar alimento para suas abelhas nas suas colmeias. E aí é do manejo de cada um, mas essa dinâmica é importante, o apicultor aprender a identificar isso também é importante. Outro erro que o apicultor pode cometer quando ele faz ali uma ração líquida, que no caso é o nono erro, é usar uma água de baixa qualidade. E aqui a gente inclui água salgada com material biológico, muito material biológico. Inclusive, gente, eu aconselho a você fazer essa ração líquida, sempre que você for fazer, de preferência usar a mesma água de seu consumo, se essa água não for saloba. Então você tem que estar atento a isso, muito atento. E saiba que em alguns casos você pode estar fornecendo essa ração e as abelhas não pegarem por conta da qualidade da água. Então esse é um ponto sempre que tem que ser questionado, verificado, porque pode ser que não dê certo. Bom, gente, já o décimo erro que você pode cometer ainda diz respeito à ração líquida. E basicamente seria você não coar esse material. Em alguns casos, principalmente quando você usa um açúcar de varredura, que é o pior tipo de açúcar que você pode utilizar para fornecer para suas abelhas, e se você vai fornecer em garrafas, em alguns casos, o ideal é até mesmo decantar esse material, porque é um negócio bem grosseiro e você corre o risco de causar algum dano para suas abelhas. Então, sempre que possível, principalmente se você adicionar ali limão também, na sua ração de couro. Esse é o décimo erro que as pessoas cometem, principalmente quem faz alimentação externa com garrafa PET furada na tampa. E aí, né, falei de açúcar de varredura. O décimo primeiro ponto é justamente esse, um erro que eu já cometi. É igual a cera com parafina, que no caso é comprar açúcar de varredura para fornecer para as abelhas. Gente, só em último caso mesmo, se a situação financeira estiver muito ruim, que eu vou comprar esse tipo de açúcar. As abelhas, se você fornecer externamente, coletivamente, funciona muito bem, você não vai ter problema. Mas se você fizer essa alimentação com alimentadores em garrafa PET, alimentação externa, você vai ter sim problemas. Porque é um tipo de açúcar que tem muito resíduo. E aí, para você não ter problema, você teria que filtrar, decantar, e isso dá muito trabalho. Então, comprar açúcar de varredura é um erro que eu evito cometer, porque é bem problemático. E aí, gente, já o 12º e o 13º erro que você pode cometer é do que diz respeito à quantidade de xarope. Porque, assim, uma coisa é você fornecer alimentação para suas abelhas com o intuito de manter o enxame. E outra coisa é você fornecer ração líquida para suas abelhas com o objetivo de crescer. Quando você quer crescer um enxame, você tem que fornecer uma quantidade de xarope que essas abelhas consumam em pelo menos 24 horas. Se elas não estão consumindo esse xarope que você está fornecendo em pelo menos 24 horas, tem alguma coisa errada. Eu diria que essa é a dica que eu posso lhe dar. Se você sabe que é um enxame grande e que elas estão consumindo muito rápido,
provavelmente a quantidade que você está fornecendo é baixa. E aí você tem que aumentar essa quantidade. Eu, no máximo, gente, costumo fornecer para enxames grandes, muito grande mesmo, 1 litro de xarope. Isso, alimentação interna, aonde elas têm acesso direto. Se for em garrafa PET, muito cuidado, no máximo aí 500 ml. Mas enxames grandes, no máximo 1 litro. A não ser que você se certifique que sempre que você coloca mais, elas pegam. E aí o apicultor tem que acertar esse ponto. Eu sempre começo com 600, 700. Se eu perceber que sobra, eu reduzo. Se eu perceber que elas pegaram muito rápido, eu aumento. E aí você também pode fazer revisões e observar, né? Você claramente vai ver quem está consumindo mais rápido. E aqui, claro, né? A gente está falando de um manejo pré-safra, antes da safra. Já o 14º, o 16º e o 18º diz respeito ao ataque e controle de inimigos naturais, que seria ataques de formigas, ataques de arapuá, infestação de ácaro e ataque de traça. Começando pela traça, gente, a traça é oportunista. Então, se você deixar o seu enxame ficar muito fraco, com muita cera velha, você corre o risco de esse enxame ser atacado por traça e você perder ele. Então, esses são os cuidados no que diz respeito à traça. Já no que diz respeito ao ácaro, você pode fazer o controle com suco de limão, inclusive é natural, não corre risco de você contaminar nada. Existem outros métodos, depois eu vou trazer alguns, mas eu sempre recomendo você estar fazendo o natural, principalmente se você aí tem poucas colmeias, cria apenas para consumo próprio, é sempre bom fazer o controle natural. E aí também, né? No caso, a gente até já falou um pouco o controle do arapuá, que basicamente o arapuá ele também é um oportunista. Se você fizer alimentação e tiver algum vazamento, ou o enxame for muito fraco, e você estiver alimentando mesmo que externamente, vai ter problema. Então, tenha esse cuidado também com o arapuá. E já no caso das formigas, o mais adequado é você estar utilizando cavaletes com proteção contra o ataque de formigas. Ainda em relação a esses pontos, é muito importante você saber que a redução do alvado no período de escassez ajuda muito a você ter esse controle. E sobre o ácaro, o controle do ácaro, gente, a gente faz principalmente no período de escassez, quando os enxames estão menores, ali no início do manejo pré-safra, é a melhor época de estar fazendo o controle do ácaro. Bom, e aqui chegamos no 19º ponto, e aí a gente vai abrir aqui a colmeia e vai comentando. Que aí o 19º ponto, 19º erro que você pode cometer, é deixar muita cera velha em enxames muito pequenos. Isso é complicado e simplesmente pode ser fatal o seu enxame. Então fique ciente disso, que deixar muita cera velha não é uma boa ideia. O apicultor tem que estar atento quanto a isso, principalmente se for um enxame pequeno. Então vamos abrir aqui a colmeia e vamos para o 20º ponto. Já o 20º ponto diz respeito à abelha rainha, a troca da abelha rainha. Eu no início, gente, cheguei a trocar rainha nos outros anos, mas eu percebi que alguns enxames não precisam. O mais adequado é você trocar apenas as rainhas que estiverem velhas e fracas. Não tem a necessidade de você estar trocando rainha todos os anos, mas se você não trocar aquelas velhas, fracas, que não responde muito bem ali a um manejo pré-safra, você vai ter problemas, porque são enxames que não crescem e você pode não produzir com eles se você não quiser. Inclusive, ó, esse enxame aqui que a gente está fazendo a revisão é um exemplo desse tipo de manejo de erro. Aqui, gente,
iniciou a chorada. Chame começou a pegar meu guia. E o enxame não desenvolveu, que é esse caso aqui. Comece a suspeitar que a rainha está velha, está fraca. E aí você tem que fazer a substituição. Aqui, gente, eu já estou indo para a segunda florada. Já passou uma. E o enxame, ó, apesar de hoje estar com muita abelha, o crescimento muito devagar. Esse enxame aqui já era para ele estar com melgueira. Caso a gente já tivesse feito esse manejo bem antes. É por isso que eu estou revisando ele para ver se vale a pena a gente estar trocando a rainha dele. Creio eu que sim. Ainda dá tempo, ó. Se eu botar melgueira aqui, pode ser que elas puxem? Pode ser. Mas pode ser também que não puxa. Mas a última revisão que eu fiz aqui há 15 dias atrás, praticamente não tinha cera puxada, só tinha 3 quadros, ó. E aqui, ó, um quadro com alimento que elas puxaram. E essa puxada aqui é recente. Aqui um quadro misto com crias e alimento. Só que esse ninho aqui, ele praticamente está bloqueado. Porque aqui já é alimento, alimento. E provavelmente esse quadro aqui também seja alimento. E tem poucos quadros de crias. O ideal era eu estar aqui pegando pelo menos um quadro desse aqui com alimento. Mas o enxame já está com volume muito bom de abelha. Postura da rainha, ó, não está muito ruim, né? Pouca falha. E aqui, gente, a gente vai aqui com o 21º erro, enquanto a gente faz aqui essa revisão. Já o 21º erro que o apicultor pode cometer é não fazer uma seleção, um melhoramento nos seus enxames e trabalhar com genética com baixa aptidão o que ele produz. Que no caso aqui, mel. O meu foco aqui é produzir mel. Principalmente nesse apiário. Então, se você não fizer, não vou nem dizer melhoramento, mas uma seleção, os seus melhores enxames para dividir e multiplicar, você pode ter problema e não produzir tanto quanto você gostaria. Então, esse é um ponto válido e que o apicultor também tem que estar atento. Aqui, gente, ela melhorou muito a postura. Eu talvez nem troque ela. Mas daqui a 15 dias, no máximo, eu já tenho que colocar melgueira aqui. Crias, ó, de zangão. Então, pelo menos você tem que fazer melhoramento. Mesmo que você trabalhe com abelhas africanizadas. Já o 12º erro que você pode cometer é não passar a ter cuidado com a temperatura externa e até mesmo interna, né? Porque depende muito da temperatura interna da sua colmeia da temperatura externa. Você tem que ter muito cuidado, porque pode ser que você até mesmo perca enxame por conta de altas temperaturas, principalmente se não tiver água fácil próximo do seu apiário. Então tenha sempre esse cuidado. O chamezinho, gente, desenvolveu bastante. Tá? Porque, ainda em relação à temperatura, gente, a temperatura ideal dentro de uma colmeia fica ali em torno de 23 a 26 graus. Se ficar muito fora disso, gente,
Então você tem que ter muito cuidado do que diz respeito à temperatura interna nas suas colmeias, no caso temperatura externa, né? Em regiões muito quentes, que é meu caso aqui, utilizar sombrite, telha para proteger as colmeias, mas de preferência plantas que não perdem a folha no período de escassez para fazer esse sombreamento. Ó, gente, aqui ó, essa cera, ela estava desse lado aqui, certo? Só que aqui tem dois quadros com alimento. Aqui ela está só estocando o alimento, apesar dela estar puxando desse lado aqui. E aqui, até mesmo da lateral, tinha bastante crias. Então eu vou dar prioridade para colocar esses quadros aqui com cera nova desse lado aqui. Porque é provavelmente, se elas continuarem puxando bem, onde a abelha rainha vai fazer mais postura. Porque aqui, com certeza, tem tudo a ver do que diz respeito à circulação de ar. E também a questão de temperatura, onde elas estão tendo mais controle. Então elas estão dando preferência para fazer postura aqui. Vou colocar essa cera aqui, pode ser que elas puxem ela e a abelha rainha faz a postura aqui. A gente não viu a abelha rainha, mas a gente viu bastante ovo, então tá tudo certo. O enxame já cresceu bastante em relação à última revisão, e é continuar aqui. Então a gente estava falando em relação a temperaturas elevadas, 12º erro que você pode cometer, só que também tem o 13º erro, que seria temperaturas muito baixas. Esse também é um problema. É um erro que você não pode cometer. Se você mora em regiões onde a temperatura cai muito, como por exemplo, serras, região, toda a região sul, talvez em algumas épocas do ano, o ideal seria você utilizar o poncho para você ter o maior controle. Aqui eu posso dizer que essa revisão está praticamente ok, concluída. A gente viu postura, ainda tem um pouco de espaço, na espera que mais uns 15 dias até a gente colocar. E ainda falta a gente falar aqui sobre mais 3 erros para iterar o 26º. A gente estava falando sobre a questão de temperatura, temperaturas elevadas e temperaturas muito baixas. Temperaturas muito elevadas não tem jeito, tem que providenciar algum tipo de sombreamento. E temperaturas muito baixas, o poncho ou utilizar outras estratégias, como por exemplo, não colocar as caixas em áreas sombreadas nesses períodos e, no caso, o uso do poncho. São estratégias que você também pode estar utilizando nessa situação. Você pode deixar aí nos comentários, eu falo com mais propriedade do que diz respeito a calor. Inclusive aqui, ó, se eu colocar a melgueira nesse ponto aqui, é mais provável que elas já comecem a puxar na melgueira e não terminem de puxar essa cera. Por isso que eu estou esperando um pouco mais eu colocar melgueira nesse enxame. Porque eu estou vendo aqui que já tem abelha suficiente. Inclusive ele estava com uma pequena barba aqui. Mas, infelizmente, apesar de um bom volume de abelhas, a gente ainda está observando aqui que tem cera para elas puxarem. Pode ser que depois dessa revisão, com essa inversãozinha aqui de dois quadros, ele melhore. Então vamos para os 3 últimos. E que também pode resultar na perda do enxame quando você faz aí uma ração líquida de forma errada. E no caso, gente, seria o manejo em excesso, né? Quando você faz esse tipo de alimentação, evitar abrir. Esse seria o 14º erro que você pode cometer. Porque quando você abre, quando está fazendo a alimentação, você corre o risco de favorecer pilhagem. Então é sempre bom evitar abrir as colmeias, fazer manejo em excesso quando você está alimentando, para você evitar principalmente a pilhagem. Já o 15º é fornecer água de baixa qualidade próxima dos apiários. Gente, não adianta. Por mais que a abelha use água capilar na hora de pegar, elas tenham essa capacidade, se você já está tendo o trabalho de fornecer água, forneçam água de qualidade. Seus enxames agradecem. Já o 26º erro que você pode cometer ainda é em relação à água. É, no caso, fornecer água muito longe. Porque o que é que acontece? Se você fornecer água muito longe para as suas abelhas, elas vão gastar muito tempo, vão até mesmo ter uma vida menor, porque vai ter um desgaste maior, e isso não é legal. A água, gente, ela é tão importante que
que a primeira coisa, antes mesmo de trazer uma caixa para um local que você tem que fornecer para suas abelhas, é a água. E o motivo é muito simples. Se você trouxer caixas para uma área e não colocar logo água antes, elas no mesmo dia já vão atrás, e aí elas vão para casa de algum vizinho que esteja próximo, o bebedouro do gado. E se você já deixar ali a água próxima, não vai acontecer isso e elas vão pegar logo essa água. Agora vamos fazer aqui, aplicar a fumaça aqui, para a gente não matar abelhas. E aí a gente fecha a colmeia. Chamezinho, apesar de ser um enxame que estava um pouco atrasado, aumentou bastante o volume de abelhas. Vou colocar aqui a tampa com muito cuidado. A tampa está travando. Isso é muito ruim quando isso acontece, porque a gente acaba matando a abelha. Vou inverter aqui para ver se vai melhor. E foi melhor. Então, esses foram os 26 erros na ração líquida que pode impedir o enxame de crescer. Assim você não vai produzir se você cometer algum desses erros. Você pode até mesmo perder o enxame. Revisão concluída. Eu espero que você tenha gostado desses 26 erros e também dessa revisão. O enxame está bastante forte, foi bem interessante estar mostrando aqui ele para vocês. Não esquece de se inscrever no canal, curtir o vídeo. Dúvidas e sugestões deixe aí nos comentários e até o próximo.